aí, galera, começando mais um programa Detona Moral. Todos têm figurante hoje aqui. É figurante no programa. Bom, parabéns pelo programa da rádio. Eu vim pra cá escutando rock and roll, o comentário da galera. Quem ganhou o sorteio? Bom, na verdade foi um amigo. Não, é amigo, é parceiro do programa, né? A gente vê ele todo final de semana, já participando pelo WhatsApp. E o legal é isso, é um entretenimento, né? Inclusive você está convidado. Para... Opa! É, tempo, eu queria você lá, porque um dos poucos conhecedores do mundo náutico aqui na nossa cidade que eu sei é você. Não só por ter o barco, mas também ter um programa nesse setor. Como a gente tem uma piscininha meio pequena aí na frente, acho legal também explorar, que quase ninguém explora. Acho a tua iniciativa muito bacana, que eu acho que você é o primeiro a ter um programa náutico aqui, né? Sim, primeiro. Deixa eu explicar e apresentar para quem não conhece o Christian, na verdade. Falar do mundo motor na nossa região e não falar do Christian, do pai dele, é impossível. É, o mundo motor da região passa pela família, né? Como é que você, no Dia das Mães, trazer esse início de família no sangue do mundo motor? Como você falou, vem de berço, né? Meu pai foi editor do Jornal Motor, trabalhou muito tempo na tribuna. Então eu cresci em oficina, em loja com ele, concessionária. E quando eu comecei a crescer, eu tava procurando uma profissão, fui me espelhando. Não adianta, né? Você tem pai em casa, sabe como é que é? A gente vai se espelhando. E acabei caindo... Minha mãe falou medicina, eu entendi oficina. Mas é o que você falou, homenageando as mulheres, a gente não pode esquecer, né? Então hoje, por exemplo, estamos gravando na Harley. Você viu quanta mulher anda de Harley hoje? Muito legal. Você vai na rua, você vê as meninas andando de scooter, de bis, que é a moto mais delicada. Então eu tinha que fazer no programa uma homenagem. Então o rock and roll daquele dia foi só com mulher cantando, o prêmio para as mulheres, a pergunta do dia, que era quantas mulheres já correram de Fórmula 1. Quantas? Cinco. Você lembra os nomes, né? Não vou lembrar de cabeça. É muita coisa. Mas o meu editor Ricardo tá pegando aí, tá botando no ar pra você. Mas então, Dita, é o que eu tô te falando. A gente tem que explorar todo esse nicho. E, infelizmente, ou felizmente, essa é uma das maiores paixões do brasileiro, que é futebol, carro e mulher. Não necessariamente na mesma ordem. Mas, então, graças a Deus, o programa tá indo legal. Como você falou, a gente tinha um programa de carro, ficamos 16 anos no ar. Mas, 16 anos no ar, e você sabe, você tá no ar. Infelizmente as TVs a cabo estão declinando. E pô, pra não sair e não deixar esse público que ama na mão, fui pra uma iniciativa nova, que eu tô achando muito mais interessante, porque é ao vivo, tem essa interação, que a gente que faz TV, bota o programa no ar. Daqui uma semana, pô, tem 50 e-mails, mas a pauta já passou, a semana já virou, ali é na hora, é muito legal. Então eu convido todos que não tiveram oportunidade de ouvir ainda, 102,1, 102 em alta rotação e esperando o Deta pra falar de barco lá. Aliás, aproveitando que o assunto hoje é moto, você tá passeando no Face aí, dá uma olhada em Motoca 013, cara. Dá uma olhada nesse perfil. Aproveita que tá aí, curte o programa Deta na Moral e o do Cris. Obrigado mais uma vez pelo convite e aguardamos você no programa. Vamos ver a festa Dia das Mães aqui na Harley Davidson. Afinitar convites de volta com mais uma dica. Pensei em a gente mudar um pouquinho hoje. Vamos falar de uma coisa divertida? Eu chamei o Bruno Brum e ele vai me ajudar. Então assim, eu pensei nas frases. Tem gente que quer colocar uma frase no convite de casamento. Mas a frase tem a ver com vocês? Quer ver? O Bruno vai dar um jeitinho, vai aparecer um monte de frase aqui pra gente agora. Dá uma olhadinha nessas frases e vê o que vocês acham. Olha, pode ser um versículo como esse. Um trecho de uma música, às vezes, mas essa música tem a ver com vocês, né? E uma poesia, um pedacinho de uma poesia. A gente pode até colocar uma frase sim no convite, fica simpático, mas todo casamento, o convite, tudo ligado ao evento, tem que ter a carinha de vocês. Vem aqui na Finitá, a gente pode conversar mais um pouquinho sobre isso com o Suquinho, que tal? ...2018 já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353.
segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 996234494. Se preferir, entre no site autenticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Essa é a sua chance de sair com seu Renegade 0 km. Jeep Renegade 1.8 Sport 2017. É na Colorado. Motor 1.8 EvoFlex. Stop Start. Versão Sport 1.8 a partir de R$ 77.990. Com taxa 0,99. Venha fazer um test drive. Jeep Colorado. Rua da Constituição, Santos. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Sua concessionária Suzuki, em Santos e São Vicente. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Na moral, passeando aqui pela Harley Davidson, não dá pra não falar com o Jaspa, né, mano? O cara é o cara da Harley Davidson. Aliás, domingo passado foi o Dia das Mães aqui, nós estamos fazendo homenagem. Eu queria que você aproveitasse aqui, Jaspa, o microfone do Na Moral, fazer uma homenagem pra sua mãe. Primeiro,
agradecer o programa, na moral, o Deta aqui, amigão, parceiraço nosso. Mandar um beijão pra minha mãe, Dona Lúcia, que não tá aqui, tá viajando. Quando ela vê o programa aí, deixar esse beijo grande. E para todas as mamães aí que vão estar presentes, já estão presentes, esse mundo afora aí. Parabéns, mamães, todas. Eu tava conversando com a galera, pô, eu vejo muito mais mulher dirigindo Harley, que é uma moto pesada, né? Bis, scooter a gente até vê, mas, pô, tem bastante mulher já de Harley, né? Olha, estão aderindo muito, Deta. Inclusive, eu tive até na nossa reunião passada, nós estamos programando aí um curso de pilotagem para essas iniciantes e pros iniciantes também. A procura está bem grande, acho que eu vou ter que fazer até em 2 dias. Aguardem. Nossa, que legal. Vamos divulgar isso aí. Vai ter um... Estamos tentando fechar o espaço aqui do Mendes e vamos soltar aí dois dias de treinamento para os iniciantes, para as iniciantes também, para as leis. Qual a principal diferença? A posição das pedaleiras talvez seja o que mais seja diferente? Pode ser. Pedaleira e peso, né? Mas a Harley é o seguinte, meu. Depois que ela sai da primeira, meu amigo, vira uma PCX, vira qualquer motinho, cara. Sai andando. O problema mesmo é controlar ela na saída, na parada, pelo peso dela. Mas a gente sempre aconselha. Vê que vai tombar, deixa cair. Depois a gente levanta e toca de novo pra frente. É isso. Aliás, eu estava batendo papo antes de começar a gravar. Põe aí o e-flyer do Cruzeiro de 25 a 28 de novembro, cara. Eu fiz uma entrevista com o Elie, que foi pro ar na semana passada. Muito legal, ele falando do Cruzeiro, já tá vendendo pra caramba. A gente tava batendo papo de 25 a 28 de novembro. Sol, navio, piscina, os amigos e rock and roll. Rock and roll. Mais a Harley Davidson. O que acontece quando esses dois universos se juntam? Primeiro, Chapters Cruise Santos Harley Davidson. Liberdade e rock and roll em alto mar. Participe do primeiro cruzeiro temático Harley Davidson do Brasil. De 25 a 28 de novembro, no navio MSC Preciosa. Show com a banda Rose Rock. Garanta já sua cabine. Vagas limitadas. Vendas e reservas. Viva Paris. Ligue 3225-7760. Mais informações na Santos Harley Davidson, 3202-3000. Primeiro Chapters Cruise, liberdade rock and roll em alto mar. Se for pilotar, não beba. Mas a Harley Davidson junto, pena que não dá pra entrar com as motos lá dentro, né? Mas então, isso tá sendo divulgado em todos os chapters do Brasil. Nós já estamos no segundo grupo, né? Segundo lote, como entender melhor. Já estamos mais ou menos com 70 cabines fechadas. Nosso limite são 300 pessoas. Queria fazer um convite a todos os raleiros, quem não é raleiro, mas curte a marca, curte um bom show e uma diversão, vai ser bem bacana. De 25 a 28 de novembro, Santos Harley Davidson organizando junto com o Chapter Santos Brasil, o primeiro cruzeiro do Santos Chapter. Bom tê-lo aqui no programa, na moral, sempre dando do seu recado aí, mulherada, comprando Harley Davidson, tá bom demais, vamos ver a festa aí. Aguardem as nossas programações, já temos aqui até junho, programação já na loja, aqui nos banners. Semana que vem, eu acredito que nós estamos fechando a programação do outro trimestre, que é julho, agosto, setembro. Que beleza, eu tava conversando com o Ricardo, só pra deixar em óculos. A gente podia armar até um almoço lá na Marina, o que você acha? Vamos marcar. Não, legal. Só fechar, vamos sim. Dá põe em banda lá e quebra tudo. Com certeza. Valeu, abraço, vamos ver a festa. Na moral. Vem cá. Aí isso aí vai por aí, tá bom? 3, 2, 1. E aí galera, começando mais um programa Deta na Moral, todos têm figurante hoje aqui. Já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353. Segurança.
confiança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 996234494. Se preferir, entre no site autenticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Essa é a sua chance de sair com seu Renegade 0 km. Jeep Renegade 1.8 Sport 2017. É na Colorado. Motor 1.8 EvoFlex. Stop Start. Versão Sport 1.8 a partir de R$ 77.990. Com taxa 0,99. Venha fazer um test drive. Jeep Colorado. Rua da Constituição, Santos. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Sua concessionária Suzuki, em Santos e São Vicente. Deckbolt, o piso náutico sintético mais real do mercado. Com textura de madeira e várias tonalidades para melhor compor as combinações da sua embarcação. Informações 13 97413-3009. Deckboat, seu barco bem vestido. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos,
e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes.